I'll tell you, eu lhe digo, turn the tide. Isto mudará o curso dos acontecimentos. Remember, lembre-se, we can have what we want. Nós podemos ter o que nós queremos if we will ask in faith, se nós pedirmos em fé, believing. Crendo. Jesus, said, Jesus disse, all things are possible. Todas as coisas são possíveis to them that will believe. Para aqueles que crerem. You have not because you ask not. Não tendes porque não pedis. And you ask not because you believe not. E não pedis porque não credes. He said, ask abundantly. Ele disse, pedi abundantemente. That your joy may be full. Para que o vosso gozo possa ser completo. I like that. Eu gosto disso. Our teaching, right. Nosso ensinamento correto. Say the right thing. Diga a coisa correta. Do the right thing. Faça a coisa correta. Think the right thing. Pense a coisa correta. Always be thinking right. Sempre esteja pensando correto. I have a little slogan. E eu tenho um pequeno lema. Do right. Faça o correto. That's your duty to God. Esse é o seu dever para com Deus. Think right. Pense o correto. That's your duty to yourself. Esse é o seu dever para consigo mesmo. And you're bound to come out right. E você está fadado a sair-se bem. You can't be going east. Você não pode andar para o leste and west at the same time. E o oeste ao mesmo tempo. Or you can't be going right. Nem você pode andar certo wrong at the same time. Errado ao mesmo tempo. No matter how much you think. Não importa o quanto você pense if you're going the other way, que esteja indo na outra direção. If you're not traveling directly, se você não estiver viajando diretamente west, ao oeste, you're not going east. Você não está indo ao leste if you're going west, se você estiver indo ao oeste.